Vai! Você fala uma de mim, dá me machucar mais rápido. Fala uma de mim, dá me machucar mais rápido. Hey! Mentira! É mentira, gente! É artista da Globo! Looks so good! Oh. I don't know if she's gonna see. E aí, galera? E aí, galera, beleza? Estamos aqui. Paramos um pouquinho pra pegar um Starbucks. Pega. Pega. Porque hoje, o que, que a gente vai fazer hoje, cara? Apple picking. Maçã picking. Pegar maçã? Não, a gente não vai pegar maçã, a gente compra maçã no mercado. Então vamos ver, né? Vai ser uma experiência única, uma coisa bem canadense. Coletar maçã, depois a gente vai fazer algumas coisas. Ei. Ei, aí, gamba! E aí, gambá? E aí, gambá? Foi a única palavra que eu ensinei pra elas. Gambá. Hey. E aí, gamba? Oi, gente. E aí, gamba? E aí, gamba? What am I gonna say? Português, o vlog é português. Tudo bem, gente? How do you say apple in Portuguese? Maçã. Hoje, pega maçã. Hoje nós vamos. Pega maçã. Com café. Então, pegamos mais uma tripulante aqui, mais conhecida como Ainsley. Bom dia! Oi, gambá! Oi, gambá, muito bem! Ensinando as amigas a falar coisas desnecessárias. Muito bom! Delicioso! Crocante! I think that one's a good one. Muito boa, bem crocante, bem muito boa. Só chega aí, pau. Uau. Essa foi a escolhida entre tantas. Essa vai pra casa com a gente. Muito boa, gente. Yeah, they keep popping off. Muito doce. Golden Delicious. Dourada deliciosa, o nome dessa maçã. Mas o nosso autocycle ali é de... Quanto tem o nome dela? Gala. Gala. Prova. A prova. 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 It's a big one. Hey, I think that's okay. Então a gente veio aqui também, tem uma plantação cheia de abóboras, a galera vai, pega as abóboras, tiramos umas fotinhas e... Hey! Olha o tamanho, meu irmão! E olha o tamanho disso! Gigante! Então aqui é onde que eles vêm, compram as paradas e fazem aqueles cortes, sabe, pro Halloween? Muito massa! R$8,99 Maple syrup. No Brasil, no Angelone, tava o quê? 60 e pouco, 80 e pouco? Nem me lembro. Alright, so we have a small pumpkin for $3. $4.50 for the cider. Thank you. Cava. Melancia. Melancia! Abóbora. Abóbora. O que é isso aqui? E maçã cider. Eu não sei o que é cider. Cider. Mas é como se fosse... Como se fosse um suco de maçã. Yeah! I have to like stick.
Então, nós estamos aqui com as meninas. Ai, oi, gambá. E elas vão falar as perguntas que eu pedi lá no Instagram pra vocês. Então, primeira pergunta é: otorrinolaringologista. Otorrinolaringologista. É, muito bem. Otorrinolaringologista. Otorrinolaringologista. Vai, gambá. Otorrinolaringologista. É, muito bem. Nota de 0 a 10 para quem vocês gostaram mais. A Clarinha. A amiguinha. Ou a outra amiguinha? Coisa número 1, coisa número 2, coisa número 3. Vamos pegar uma música e elas vão cantar. A Clara já é fera, né? Vai, Clara. Fala mais de mim, eu sei nem quem na virou. Baby, blá, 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 blá. Vai. Yabi, dabi, bi, dabi, dabi, do. Go ahead, I need to hear it one more time. Vai, do, mais do. Mais uma vez, a pedir. Vai! Tu fala uma de mim, dá pra me acho que me apirou. Acho que me apirou, hey! Fala uma de mim, dá pra me acho que me apirou. Galô, passei por esse ano. Avora, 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 avora. Cala por amor. Carei por e fora. Última vez, agora é a mesma coisa. Preparada? Alright, let's go. Ascaraba agora parei de piriba. Thank you, girls. Chora. Oh, não, what is this? Yeah. Thanks. Então, continuando o vlog, estamos aqui fazendo umas reuniõezinhas de business, fechando umas paradas aqui. E uma pausa pro café da tarde mais uma vez. Daí tem que torcer, enroscar isso aqui, desenroscar. E eles botam uns prêmiozinhos aqui dentro. Então, é isso que a gente vai fazer agora. Ganhei? Ganha prêmios. Ganha. Vai. Vou botar a luzinha aqui. Vai, chique, né? You gotta do it like this. Português, vlog. Jesus, nada. Basicamente, a pessoa vai mordendo ali até cair o dente. Oh, you need to do it usually on the side that says... Não. Eu acho que é mentira, hein? Não, it can't be your first. Hey! É mentira, gente! Não! Não, mentira! Canadense! Peraí, peraí! Mentiroso, canadense! Peraí! Mentiroso! Peraí! Não, né? Oh! How to do this? Então, basicamente, diz ela que era aqui. I've né? never done Mas that. Agora, tá escrito aqui, né? Em inglês, que a nossa amiga também não sabe ler inglês, parece. Agora, no aplicativo. Basicamente, tem que baixar o aplicativo. E ver no aplicativo se ganha alguma coisa. O aplicativo do Tim, né, nega? Vai. Mentira, gente. Tudo mentira. A gente vai fazer uma abóbora personalizada, igual a gente vê nos filmes, aquelas paradas e tal, né? Então, geralmente eles pegam a abóbora e eles procuram um design pra ver o que eles vão fazer baseado no design, né? Eu sou muito criativo, mas vamos ver o que a gente consegue achar aqui no Pinterest. Ó. Não sei, vamos ver qual que eu vou fazer. Ó, hey. Essa é a nossa primeira abóbora. I don't know why I wanna say melancia. Nós precisamos. Os acessórios que a gente precisa: faca, colher, caneta. Fala que vira uma nojeira, então vamos ver. Não sei, né? Eu sou novo aqui, né? Just so we can lift this off. Limpar. Agora a gente vai desenhar. Nossa,
get the lime first. It's okay. Hey. Hey. Outro olho. Artista da Globo. Hey! 3D? Isso é legal. Peraí! Ah, não dá pra botar um nariz. Tem um nariz ali, ó. Vamos fazer um nariz nesse aqui. Freehand. Finalmente! Vela. Vela. Ah, narizinho! Hey! Peraí, peraí! Opa! Looks so good! Todo mundo compra bastante chocolate. E as crianças vão vir hoje à noite pedir chocolate. Doçuras ou travessuras? Tricks or... Treats. Treats. Hey. E aí, o que vocês acharam? Então é isso aí, Feliz Dia das Bruxas! Did you enjoy your process, your first process? É bem fácil. I thought it would be harder, but it's easy. Muito fácil. Se vocês quiserem fazer, façam e manda foto pra gente.